Pessoal, um passo para trás. Um passo para trás, imprensa. Vamos abrir, gente. Vamos respirar. Aqui, ó, todo mundo aqui, ó. Lula! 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 Baixa pra mim, livre! Lula! Livre! Lula! Livre! Lula! Livre! Vai na chuva, por favor. Vamos ouvir. Levanta pra mim esse celular. Levanta pra mim esse celular. Chico, por favor, Chico, autografa pra mim. Carol, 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 pede pra ele fotografar. Dá licença. Rabisca aqui, querido. Rabisca. Obrigada, Chico. Pelo amor de Deus. Obrigada, querido. Adorei, amei. Ai, que lindo. Obrigada. Tchau, Chico. Tchau, Chico. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado. O seu. Até mais, pessoal.